Cuidado que esse trato tem balela, cheio de pontos sem contar. Falou que tinha 10, cobrou que desse 30. Rebolou no papo, sem botar na tinta. Tentou te levar na manha, não deixa passar em vão. Toda vez que ele vem te chamar pra uma história, inventa um conto e diz que sim. Leva bem no papo até que eu saco que parece a do português. E foi num bom freguês. Se é sacolar, você vai dançar. Um 7-1 que só fica longe daquele que eu já tô vendo ele tentar. Que dessa